Sexta-feira é 4 de dezembro. Com a alta do gás de cozinha e a inflação dos alimentos, restaurantes apostam nas encomendas das ceias de Natal para recuperar o faturamento neste fim de ano. Prefeituras do Litoral Norte cancelam a tradicional queima de fogos na virada do ano e anunciam medidas de fiscalização de turistas na temporada de verão. Tudo para tentar conter o avanço da Covid-19. Hoje é o último dia para as inscrições de matrículas de alunos na rede pública de ensino em Taubaté. Seja bem-vindo, o Band Cidade está no ar. Boa tarde para você. A gente começa o Band Cidade primeira edição com economia doméstica. A inflação nos alimentos e a alta do gás de cozinha são fatores que favorecem os restaurantes para as festas de fim de ano. A aposta é que para economizar e aproveitar o tempo com a família, os consumidores escolham comprar ceias prontas. E como o faturamento dos restaurantes caiu neste ano na pandemia, muitos trabalham com preços atrativos para alavancar as vendas neste mês de dezembro. Quem não quer uma ceia de Natal com uma mesa bonita dessa? Chester, tender, arroz com castanhas e uma sobremesa daquelas para finalizar o banquete. Mas nem todo mundo gosta de ir para o fogão na noite de Natal, como a dona Agripina. Por isso, ela sempre compra a ceia pronta. A deste ano já está encomendada. Dá muito trabalho. Aí termino fazendo aquilo que deveria fazer, que era dar atenção para a minha família. Eu prefiro ficar com a família, que no caso aí eu dou mais atenção, conversamos, né? Tem os netos. Por causa da pandemia, esta casa de massas de São José dos Campos ficou 7 meses funcionando só por drive-thru e delivery e retomou o atendimento ao público no mês passado. Isso gerou uma queda de 40% no faturamento em comparação com 2019. Para recuperar o prejuízo, a grande aposta é na venda das ceias de Natal sob encomenda. Procuramos ter preços acessível. Tem coisas que aumentou muito, que a gente praticamente não tem embalagem, a gente não tem muita coisa que você tinha no Natal. Esse ano nós não temos, que é embalagem, que é filme plástico. Então a gente procurou também ver os preços e comprar coisas para poder passar não muito preço alto para o cliente, né? Trabalhar numa média com o cliente. Para o presidente dos senhores, o sindicato que representa estabelecimentos do ramo alimentício, a venda das ceias de Natal pode ser uma boa alternativa para os lojistas diminuírem os prejuízos deste ano atípico. Perda de faturamento, ela é real e é muito alta, né? Então, os restaurantes, os bares, eles precisam criar alternativa para tentar recuperar pelo menos uma parte dessa perda de faturamento. E aí, essa venda da ceia, quer dizer, as pessoas fazerem as encomendas e depois virem buscar, isso é uma alternativa sem dúvida nenhuma, mas que vai repor uma pequena parte da perda. Então, imaginar que isso vai recuperar a perda toda não é real. Este restaurante, que teve uma queda no faturamento de 30% neste ano, vive exatamente isso. Aqui, a venda das ceias de Natal se tornou justamente uma saída para diminuir os prejuízos causados pela pandemia. Em dezembro de 2019, o estabelecimento começou a trabalhar com encomendas para a noite do dia 24, mas não teve muito pedido porque foi bem em cima da hora. Já neste ano, o local está fazendo diferente. A divulgação das ceias de Natal está sendo feita com antecedência, desde o mês passado. Como a capacidade, a gente tem que trabalhar com a capacidade reduzida, né? Foi um dos itens do protocolo, e agora voltou, né, para 40%. Então é mais uma maneira da gente conseguir movimentar e atender as pessoas, porque muitos também vão optar pelo delivery. A expectativa é que as vendas de Natal sejam bem diferentes do que foi no restante do ano. A pandemia vai levar, eu acho, a um crescimento, sim, porque as pessoas vão querer comemorar de alguma forma, né, mantendo distanciamento, mas eu acho que muitos não vão deixar de reunir as famílias.
E a Polícia Civil de Guaratinguetá prendeu um servidor e cumpriu mandados de busca e apreensão em dois endereços na cidade nesta sexta-feira, durante a segunda fase da operação que apura crimes licitatórios de corrupção passiva e ativa, falsidade ideológica e organização criminosa. O alvo das investigações é a Câmara Municipal. O presidente da casa, Marcelo Coutinho, conhecido como Celão, é um dos investigados e foi afastado das funções do Legislativo. As autoridades estimam que o prejuízo aos cofres públicos ultrapasse os R$ 691 mil. Em nota, a Câmara de Guaratinguetá informou que aguarda a orientação do jurídico para se manifestar a respeito da operação. Em Taubaté, hoje é o último dia para os pais fazerem as inscrições de matrículas dos filhos na rede pública municipal de ensino. A repórter Juliana Sever tem mais informações. Juliana, boa tarde. O prazo é válido para estudantes de quais níveis de ensino? Boa tarde, Nicolini. As inscrições são para alunos do berçário a partir dos 4 meses ao 9º ano do ensino fundamental. As vagas são destinadas a alunos que vêm de outra cidade ou que vêm da rede particular de ensino. Essa vaga, ela é disponibilizada tendo como base a geolocalização do endereço da família e a escola que mais próxima que possua vaga para o atendimento desse menino, nessa menina, para o ano letivo de 2021. O pai, ele tem que acessar o nosso site e ali ele vai preencher todo o formulário, passo a passo, com os dados do filho e a inserção dos documentos. Ele vai receber a confirmação da matrícula, bem como qual escola ele foi contemplado, por SMS, ligação ou e-mail. Os interessados têm até as 23 horas e 59 minutos de hoje para realizar a inscrição pelo site www.educacaotaubaté.sp.gov.br. Voltamos ao estúdio. Obrigado, Juliana. E a Câmara de São José dos Campos aprovou a ampliação de 2 horas no horário de funcionamento de adegas e estabelecimentos com comércio de bebidas sem o consumo no local. Os estabelecimentos podem trabalhar até as 10 da noite. A Prefeitura havia determinado, num decreto anterior, restrição de atendimento até as 8 da noite. Tudo no objetivo de reduzir ocorrências de perturbação de sossego, como os fluxos. Os parlamentares ainda aprovaram emendas que permitem a retirada dos produtos por delivery. Os estabelecimentos ainda devem afixar avisos que informam sobre a proibição do consumo de bebidas no local. Já outros estabelecimentos não classificados como adegas, mas que comercializam bebidas como mercearias e mercados, deverão garantir que não haja consumo nas vias públicas, praças e calçadas localizadas a até 100 metros de distância durante o horário de funcionamento. Quem desrespeitar as regras pode levar multa de R$ 5 mil e até ter o local interditado. As medidas ainda dependem de sanção do prefeito Felício Ramuti. Vamos ver agora como está São José dos Campos no início da tarde desta sexta-feira. Faz calor, hein? Os termômetros marcam 31 graus. A imagem da ponte Maria Peregrina. Hoje não há previsão de chuva. No fim de semana as temperaturas caem um pouco e o tempo deve permanecer nublado. Aí sim, a possibilidade de chuva. Vamos para um rápido intervalo? A gente volta em instantes com mais notícias aqui no Band Cidade. Meio-dia, 58 minutos.